Quero ver se você já ganhou de forma fácil. Olha isso aqui, entradinha de 100, beleza? Olha como é mole fazer, ó, 100zinho. Vambora. Ó, acertei as pedras, elas vão rolar. Matou um, pegando o outro. Temos aqui, ó, mais um boneco pra gente poder acertar. Vamos lá nas pedras de novo. Opa, e vai cair. E matou um, matou o outro. 100 virou 159, vambora, virou 170. Mais o 15 de bônus, olha como é fácil, rapaziada. Olha isso aqui, paga.